just like you, who can make me feel the way you do. Cause if I'm the ocean, you're the rain. We only need each other, baby, you know we're the same. Let's run, run away. All I need is you, now and always. You and me, you and me. We don't need no one else than each other. You and me, you and me. We could run. Olha que essa onça é o seu troféu! Olha que essa onça é o seu troféu! Eu quero essa onça como eu quero! Eu quero essa onça como eu quero! Eu quero essa... Caramba! Ô Pedro, na hora de acordar já, mano, daqui a pouco... Acordar, não dormi a noite inteira, eu só pisquei o olho aí. Só... Ai. Cadê o helicóptero? Onde? Olha o barulho, olha o barulho, olha o barulho. Ah, você escutou primeiro que eu, hein, cara. Fica a posto, fica a posto, fica a posto. Vixi. Vamos ficar aqui, vamos ficar aqui na posição. Ele vem. Aí, ó. Eu sobrevivo na favela. Olha lá. Tá ali, ele ali, ó. Caraca, onde ele vai pousar? Ele vai pousar aqui, cuidado, cara. Cuidado com o que você vai falar, hein. Caraca. Na hora que ele chegar, você bate com o time. Isso, com certeza, lógico que eu vou bater. Isso aí é mais que o que tava aqui. Obrigatório, sei. É o mais que tava aqui, aquele outro sargento lá, sei lá. Sim, ele é acima. Acho que uma é coronel. Uma patente assim. Coronel? É, acho que é. Olha lá, tá cheio de soldado junto com ele. Caraca, um soldado. Caramba. Com um fardo especial, velho. Vixi. Nossa. Eita. Ela pousou. Pousou. Tira umas... O cara sabe dirigir, ele, ó, pilotar, hein. Sim. Ó, vem. Bom dia, senhores. Bom dia, soldado. Bom 45 dia. Pedro se apresentando, senhor. Soldado 97, Lúcio, se apresentando, senhor. Como foi a noite dos senhores aí? Foi tranquilo, boa, senhor. Ficamos apaisando aí a noite toda aí. Não e teve senhor? Nenhum cidadão aí. Sim, fiquei atento a qualquer coisa que poderia ameaçar a operação. Primeira operação de vocês aí? Sim. O senhor, miliante levou o helicóptero embora, senhor? Não, é soldado. Você não tá vendo? Tá vendo algum miliante aqui? Ah, perdão, senhor. Foi erro meu. Então faz pergunta que você queira saber, mas pergunta decente, cara. Você viu o cara... Cara, onde você viu o miliante ali levando... Desculpa, senhor. Foi erro meu. Peço desculpa novamente, senhor. Desculpa, então, senhor. Esse tipo de pergunta, cara. Permissão, senhor, pra desculpa, senhor. Você entendeu? Sim, senhor. Cara. Sim, senhor. Entendi. Então tá bom. Estamos entendidos, então, né? Sim, senhor. Estamos de acordo, senhor. Bom, é o seguinte, rapaziada. Hoje a gente vai fazer uma outra operação aqui dentro da favela, tá bom? Sim. Fiquei sabendo que vocês são novatos, não é? Sim, senhor. A gente são os calouros, senhor. Somos recruta. Então, é desses que eu gosto. Deixar bem claro aqui, senhores. Isso daqui não é colônia de férias. Vocês não estão na escola. Você entendeu? Sim, senhor. Positivo, senhor. Entendido, senhor. Então tá bom. Quero ver se vocês têm garra mesmo. Sim, senhor. A gente nasceu pra honrar essa farda, senhor. Mas pode é guerreiro conosco, senhor. Até a morte. Tá ok, então. Ó, seguinte. A gente vai começar uma varredura daqui de cima. Certo? Sim, senhor. A gente vai daqui, vai fazer a varredura na favela aqui até lá embaixo, tá ok? Sim, senhor. Sim, senhor. Eles caiu ali, senhor. Tupicaram. Não sabe andar em ordem, senhor. Os dois soldados ali. Ó, seguinte. Senhor. Vamos pegar o caminhão, vamos descer até ali embaixo. Vai, entra aí. Sim, senhor, nós vai subir aqui. Ai. Caraca, soldado Luz, tô nervoso, cara. É, Pedro, não vacila com ele não. Você viu como é que é o esquema dele, ele é super rigoroso. Sim, então sim. Vamos evitar dar vacilo, cara. Acho que ele vai passar o pente fino em todas as ruas aqui da favela, pelo jeito, cara. Sim, você pode ver que ele não é brincadeira igual o outro não, pô. Não, não é mesmo. Agora não sei qual caminho que ele vai pegar aqui pra ir, hein. Ó,
Age o que houver, cara. Age de forma certa. Sim, sim. Não dá coado de falar que a gente era da errada, não, hein. Opa. Tranquilo. Acho que ele desceu aí. Desce aí, soldado. Sim, senhor. Marche! Vamos lá, guerreiro. Pronto, senhor. Seguinte, pelotão. Se apresentando, senhor. A palavra erro no meu dicionário não existe. Estamos entendidos? Estamos super entendidos, senhor. Eu não quero ver erro nessa operação, tá ok? Sim, senhor. Tá bom, positivo então. Operante, senhor. É o seguinte, cometeu erro, vai tomar 3 dias de cadeia no exército. Sim, senhor. Sim, senhor. Então tá tudo bom, vamos seguindo aqui. Agora a gente vai seguir a pé, tá ok? Ó, a parte da favela, segundo informações aí, que a gente vai ter que averiguar, é essa rua aqui na nossa frente aqui, aquele quarteirão de lá e o quarteirão lá na frente, tá ok? Então essa, toda essa parte do outro lado da avenida aqui, a gente vai ter que averiguar. Tá ok, senhor. O caminhão vai ficar aqui, tampando aqui a passagem dessa rua, tá? Tem mais alguns soldados lá em cima de plantão. E sim, nós senhor. Que estamos aqui, vamos fazer essa varredura, tá ok? Tá ok, senhor. As suas senhor. Ordens, senhor. Vambora, tá soldado. Vamos, vamos, guerreiro. Bora, para o trânsito aí, para o trânsito aí. Parou. Parou, o trânsito parou, aí. Parou. Para daquele lado lá, ó. Aqui, ó. Aqui. Aqui, ó, soldado. Aí. Para aí, pra nós passar. Parou. Aí, parou, meu amigo, parou. Pera aí. Não reclama não. Segura ele aí, ô soldado. Segura ele aí. Não adianta buzinar não, meu amigo. Como que é seu nome, soldado? Cê tá surdo, soldado, pô? Pedro, desculpa, senhor. Tava prestando atenção no trânsito ali, ó. O cara não respeitou, não, senhor. Acompanha. Fazer parar esse daí também. Boa tarde, senhor. Tudo bem? Boa tarde. Gentileza. Pode passar. Segura ele aí. Ô, soldado, você tá surdo? Desculpa, senhor. Tô parando ele aqui, senhor. Não aponta a arma pro cidadão. Eu mandei você apontar a arma pro cidadão? Não, senhor. Não, senhor. Vou deixar ele passar, então. Desculpa, senhor. Pode passar. Sai daí da frente. Soldado, vou te falar só uma coisa aqui. Só aponta a arma na cara do cidadão quando eu mandar você apontar a arma. Sim, senhor. Entendi. Tá me entendendo? Estamos entendidos, senhor. Sim, senhor. Então tá bom. Fica aqui, que eu já volto. Como tá aqui, soldado? Tá tudo, senhor. Parei o trânsito aqui, conforme o senhor pediu, executei a sua missão. Então fica aqui. Para aqui o carro aqui na frente. Não aponta a arma pro cidadão. Não apontei, senhor. Mas você apontou sim, o cara... Não apontei não, senhor. Pode ir, senhor. O cara se assustou, pô. Pelo amor de Deus, viu? Vamos dar uma averiguada por aqui. Estou com o senhor, senhor. Para aqui. Boa tarde, senhor. Tudo bem? Com gentileza. O senhor mora por aqui? Eu moro por aqui. Tá bom. Precisava do documento do senhor. Eu não estou com documentos aqui. Presta aqui, fazendo um favor. Eu não estou com documentos aqui. Senhor Rodrigo, né? Sim. Tá bom, senhor Rodrigo. Tá tudo certo aqui, senhor Rodrigo. Pode prosseguir. Vem, soldado. Como é que tá aí embaixo, soldado, o trânsito? Tá tranquilo, senhor. Até agora tá fraco o movimento de quem tá subindo aí. Tá ok. Então já vamos invadir aqui a favela. Sim, senhor. Antes da gente começar aqui, os senhores sabem por que eu fiz esse procedimento? Não, senhor. Não, senhor. Os senhores não sabem? Não ensinaram pros senhores no exército? Não passaram isso no treinamento, senhor. Não sei se foi erro da corporação ou erro nosso que não prestamos atenção, senhor. Não passaram mesmo. Sabe por que não passaram? Porque eu fiz um teste em vocês aí. Porque quem faz isso daqui é a polícia. Não, a não ser que a gente estiver numa operação que a gente impeça os carros de passar. Do contrário, a gente não para pessoa para pedir documentação da forma que a gente está fazendo em operação, certo? Certo, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. A gente só para pra pedir documentação se acaso a pessoa for adentrar na favela que a gente tá dentro fazendo operação. Compreensivo, senhor. Sim, senhor. Positivo e operante. Sim, senhor. Fora dela, se a pessoa estiver passando na avenida, dane-se.
Entendeu, bora, senhor. Vambora. Vai, na contenção aqui, hein. Na contenção, na contenção. Passou bizu aí, senhor? Fatiou, passou, vai pro outro lado. Isso, boa, boa, soldado. Passou bizu, senhor? Tô aqui. Na proteção. Opa, opa. Passou. Larga a arma, cidadão. Larga a arma. Pega a arma dele aí, ô Mike. Peguei, soldado. Pegou, soldado. Calma. Mão pro alto aí, filho. Calma o quê, meu querido? Calma o quê, a casa caiu. O que que tá acontecendo aqui, filho? Hã? Só tô vendendo. Como é que é? Tô vendendo droga, caralho. Como que é que você falou? Tô vendendo droga. Ah, o senhor tá vendendo droga? Sim. Assim, na maior, na cara de pau, assim? De boa? Tô por mandato, senhor. Como que é? Tô por mandato.